Seguinte, essa aqui é a minha pistola Millennium, é o primeiro modelo. Ela funciona muito bem somente com munição nova. E aí eu vou fazer um teste aqui. Vou colocando uma lanterna fora de uso. Eu vou praticar um disparo. Vamos ver o que acontece. Vou atirar na lanterna, tá bom? Beleza? Vou colocar aqui que já se viu, né? Aqui. Bom, eu acho que acertei a lanterna. Tirão gostoso. Pra quem tá enxergando mal, até que ficou legal. Valeu, galera.